Estamos de volta com a cobertura do Festival de Chocolate de Ribeirão Pires. E olha quem tá aqui do meu lado, gente. Essas meninas que vão fazer a abertura hoje do show da Maria Gadu, né? A professora também, a Karen, está aqui comigo, ó, do meu lado. E hoje a gente trouxe também outras meninas, né? Porque são várias meninas. E quem tá aqui na minha frente, ó, é o coreógrafo, né? O Henrique, né? Seja bem-vindo, Henrique. Henrique, conta pra gente como é que foi o processo de criação da coreografia aqui do festival, que você ensinou as meninas, como é que foi? Esse processo, ele foi em conjunto com a nossa coordenadora da dança, Karen. Foi um processo que não foi difícil, porque as meninas, elas são super capacitadas, promissoras. Olha. E elas também se dedicam muito pelo que faz, pela dança, então... Não foi um processo difícil, foi um processo bem gostoso. Legal, demorou quanto tempo? Foi meses, semanas? A gente teve umas... Elas riram, porque... Porque foram dias. A gente teve um mês pra fechar. Pode falar. A gente terminou a coreografia, na verdade, em poucos ensaios. E aí as outras semanas foi pra limpar as movimentações. Legal. Podemos dizer que elas são profissionais, porque em praticamente uns dias, né, é difícil, né? São bem promissoras. Tem que ter o dom, né? E fala um pouquinho de você, quanto tempo você é coreógrafo? Eu trabalho com dança, né, há 3 anos. Eu tô mais com esse trabalho de professor, coreógrafo, ensaiador bem forte esse ano, né? A Karen me ajudou, me trouxe, né, pra esse lado. E juntos a gente... Esse é o momento da emoção, gente. Legal, bacana. Ó, gente, além das meninas que vieram semana passada, tem novatas que não estavam aqui, que é o caso da... Eu sou Elisa Astolfo e eu tenho 15 anos. Olha, ela veio preparada, ela viu o vídeo da semana passada. E você? Eu sou a Camila e eu tenho 18 anos. Olha, você... Sou a Bruna, tenho 20 anos. 20 anos. E você? Eu sou a Giovana e eu tenho 18 anos. Legal. Giovana, me conta, você quer seguir na dança? Qual o seu sonho? Eu quero ser bailarina profissional. É o meu sonho um dia. Então temos um teste aqui, brincadeira. Legal. Semana passada a gente perguntou pra elas, algumas falaram que não queria ser hobby. Você quer seguir? Quero. Futura bailarina. Ia falar Faustão, mas não tem mais. Legal. E você? Eu também, quero seguir na área como bailarina profissional. Legal. É muito difícil, né? Porque você tem que estar sempre se aquecendo, né? Senão você perde o movimento, né? Sim, são várias aulas, vários cuidados com os corpos. A gente tem que ficar fazendo aula repetidamente e não pode perder a rotina, né? Senão a gente perde o condicionamento físico. E isso é muito importante na dança. Gente, eu notei que ela é a CDF do grupo, é isso? Sou estagiária de... Ah, entendi. Focadíssimo, então, né? Legal. E me conta você, como é que tá aí a expectativa pro show de hoje? Eu tô bem ansiosa, porque todas as outras experiências que a gente teve foi bem boa. E hoje eu quero fechar com chave de ouro, então eu espero que a gente dê o nosso melhor e aproveite bastante o show. Legal. Ó, ela é a de maior aqui, eu entendi que ela vai dar umas bebidas, será? Talvez! Brincadeira, não cancele o programa. E você, meu bem, como é que tá a expectativa pra apresentação? Ai, gente, hoje eu tô me sentindo, assim, super animada, porque hoje é o último dia do Festival de Chocolate. Vocês estão vendo esse vídeo, venham prestigiar, porque tem as delícias maravilhosas. Ainda mais com a nossa apresentação, né? Pra fechar com chave de ouro esse último show que a gente tá abrindo. E que com certeza vão vir mais oportunidades, mas vão aproveitar o agora e venham nos assistir. Ó! Oh, fez a publi dela! Legal. Pra finalizar, eu quero que a professora dê uma palavrinha pro pessoal aí, vir assistir a apresentação, que já começa às 21, né? Antes das 21, né? É isso aí, pessoal. Convidar todo mundo pra vir assistir o último show, que tá incrível, impecável, imperdível, e prestigiar aqui a Escola Municipal de Artes, que tá no palco principal na abertura do show da Maria Gadu. Só vem! Já a gente volta com mais cobertura do Festival de Chocolate de Ribeirão Pires.